Boa noite, rapaziada! Estamos aqui para transmitir a grande final aí da Copa FBF Pro Clubs aqui na Esport Society,
a primeira transmissão pós a primeira Copa da ESS e traremos hoje a grande final entre Los Cracks e Black Wolves. Uma final que o Los Cracks teve muitas dificuldades para chegar, assim como o Black Wolves, eliminaram grandes equipes e estão aqui para fazer essa grande partida disputadíssima. Ao meu lado, Leonardo Gomes está aqui comigo para trazer todas as análises dessa grande partida. Uma boa noite, meu amigo. É a primeira vez que a gente transmite Los Cracks e Black Wolves. Boa noite, Lampard. Boa noite, galera que está acompanhando já essa grande final. Temos tudo para ter um ótimo confronto aí na noite de hoje, né? Nossa estreia na outra competição. E vamos ver, né, as escalações, vamos ver o que nos espera para esse início de jogo, Lampard. É isso aí, vou passar aqui a escalação já da equipe do Los Cracks para você, para vocês. E para ver como que vai ser. Vou esperar mais gente chegar aqui na transmissão para a gente poder passar aí a escalação. Galera, tá lançado aí para vocês a enquete de quem vai ganhar a partida, hein? Quem você apostaria para ser campeão aí da Copa FBF de Pro Clubs? Los Cracks ou Black Wolves? Eu já vou dar meu voto aqui. Meu voto vai ser secreto. E é isso aí. Cauã Silva tá aqui com a gente, chegando aqui na transmissão. Cauã, que é o cara que faz essas artes aí maravilhosas que você está vendo aí na telinha. Um abraço, Cauã Silva. Tamo junto, meu grande amigo. E o Ramos Pro também tá aqui com a gente já acompanhando. E você que também está chegando aí na transmissão, pode estar interagindo aí com a gente. Não esquece de seguir @ESSociety nas redes sociais para poder ajudar aí a Esporte Society a trazer bastante transmissões aí para vocês. E quem sabe segunda-feira inicia aí a segunda Copa ESS, né, Leonardo Gomes? Quem sabe, ou não, por uma dúvida aí, como eu faço para seguir as páginas aí das equipes, da transmissão? É isso aí, para você seguir a página da transmissão da ESS, @ESSociety. Aí você segue a Esporte Society aí nas redes sociais. A do Los Cracks, @loscracks, a do Black Wolves sem segredo, @blackwolvesesports, e tá seguindo lá as equipes. E é isso aí. Tudo beleza, bom, então. Vamos, rapaziada, vou passar aqui a escalação, falta 2 minutinhos aí pra primeira partida. Vou passar aqui para vocês a escalação, então, dos Cracks para essa grande final. Lembrando que é uma escalação beta, tá, galera? Ainda vai ter uma animação bacana aí da ESS. Vamos fazer aí, vamos colocar um campinho onde tá essa imagem grande aí do Los Cracks, com cada jogador na sua posição. Mas de início é isso aí mesmo que a ESS vai trazer pra vocês aí. Mike no gol, é o goleiro número 1 da equipe do Los Cracks. Na lateral direita teremos Mancha Moji. E na zaga pela direita teremos o PQD. O zagueiro pela esquerda é Neto. E na lateral esquerda teremos aí o Itaquá, de número 6. O volante é o Tonen, número 5. Na meia direita teremos Campos, número 7. Na meia esquerda, Davidson, número 8. E na meia, o meia armador da equipe é o Monte Verde, número 10. No ataque, Lucas, número 11. E Rafael Vovô, número 9. Que é um dos craques da equipe aí. O Rafael Vovô é o artilheiro, se eu não me engano, da equipe do Los Cracks. Leonardo Gomes, que formação 4-2-1-2, pelo jeito. É, aquele losango no meio de 4-1-2-1-2, né? Aquele o 4-4-2, mas em formato de losango, aparentemente. Então, vamos ver. Se o Tony aí, o camisa 5, vai ficar mais, né, a princípio, com o Campos e o Davidson se aproximando do Monte Verde e eles chegando para trazendo a bola pro Lucas e o Rafael Vovô finalizar lá pra equipe do Los Cracks. É isso aí, vamos trazer para vocês agora o campinho virtual da equipe do Los Cracks. Daqui a pouquinho vai aparecer aí, lembrando que o Los Cracks contratou essa partida, essa narração para essa partida, então só vamos mostrar a escalação da equipe do Los Cracks. E é isso. Você que está acompanhando aí ao vivo a transmissão pode estar aí votando em quem será o campeão deste campeonato da Copa FBF Pro Clubs. Los Cracks chegou na final aí e vai enfrentar o Black Wolves. Pelos nomes do time, você não viu nenhum dos times jogar ainda, Leonardo, mas pelos nomes, você apostaria aí pra este grande título?
um lado é uma alcateia, né? Digamos assim, uma alcateia já formada, do outro só os craques, né? Então vai ter um embate de individual dos craques contra a alcateia, o coletivo. Que viagem que eu fiz agora, mas isso aí bem. Fala aí, Lampard. É isso aí. Foi uma boa, uma improvisada aí pra dizer qual das equipes é favorita, né? Galera, seguinte, você que tá acompanhando o futebol virtual, o Pro Clubs aqui na eSport Society, você também tem a oportunidade de acompanhar as narrações de rádio na Rádio Arena Esportes. É só seguir lá, @ Rádio Arena Esportes no Facebook, que você vai acompanhar jogos aí ao vivo, transmissões com boas narrações aí da Rádio Arena Esportes, do Campeonato Paulista e agora do Campeonato Brasileiro, que vai iniciar sem ser no próximo domingo, né? Tem esse domingo que é a final do Paulista, no outro domingo é a finalíssima do Paulista, no outro domingo inicia o Campeonato Brasileiro e a Rádio Arena Esportes vai estar trazendo todas as partidas ao vivo para vocês. Não tem a oportunidade aí de ter a TV fechada e tá no trânsito e quer ouvir os jogos do Brasileirão, né, Leonardo Gomes? Exatamente, Lampard. E o aplicativo é bem fácil aí, vocês conseguem encontrar na Play Store para download. É um aplicativo leve que consegue acompanhar muito bem os jogos, né? Ainda mais esse ano aí que vai ser um pouco confuso para os times nacionais aí, né? Porque muito time não vai ter transmissão na TV aberta, só no canal fechado. Então é sempre interessante ter um outro meio para poder acompanhar seu clube do coração. Exatamente, e você que está chegando aí na transmissão, não conhece o Pro Clubs, são 22 players online, 22 cabeças jogando ao mesmo tempo, cada jogador do FIFA é um player diferente. Para quem está chegando aí e não conhece o Pro Clubs, esse é o Pro Clubs, você cria o seu próprio jogador e joga online com outras pessoas, são 11 equipes, cada player é um jogador diferente, explicando novamente. E é um bom padrão, é uma boa modalidade que vem crescendo. Teve aí há pouco tempo organizado aí pela IESA um presencial lá em Vitória. A galera compareceu bastante, o campeão foi o Santos Esportes, que agora é uma equipe profissional aí do Pro Clubs. E o Pro Clubs está crescendo muito, né, Leonardo? O Pro Clubs crescendo, né? A gente... É legal até pra gente ser algumas ferramentas para trazer ainda mais o... Fortalecer ainda mais esse módulo de jogo, né? As nossas transmissões. Quem sabe aí a EA olhar com os bons olhos, trazer alguns modos diferentes aí pro estilo de jogo, né? Que não é muito utilizado algumas mudanças no Pro Clubs. Quem sabe com o crescimento a gente consiga ter módulos novos, outros tipos de campeonato. Tudo mesmo no Pro Clubs aí. Exatamente. Lembrando, no Pro Clubs é muito legal, bacana, porque tem sites de ligas. A eSport Society é um portal de games, porém vai ter campeonatos de pro, vai ter janela de transferências, e tem isso no Pro Clubs também. Janela de transferências, os jogadores negociam com outras equipes, se transferem, jogam em várias equipes, né? Não pode jogar em mais de uma equipe em campeonatos. E de final de semana sempre tem uma modalidade legal, que é o MOG, que é um campeonato da madrugada, um campeonato rápido, inicia sempre meia-noite às sextas e aos sábados termina lá para as 2h30 da manhã. E nos domingos começa 10 horas, aí termina lá para meia-noite e meia, se eu não me engano. O ProClubs tem essas partes muito boas aí de comparecimento. E é isso aí, daqui a pouco a grande final, agora vamos falar mais sobre essa grande final da Copa FBF Pro Clubs, Los Cracks versus Black Wolves. Daqui a pouquinho as duas equipes vão iniciar a partida. Você está vendo aí no campinho virtual a equipe do Los Cracks já posicionada com o Mike no gol. Na lateral direita, Itaquá, a dupla de zagueiros formada ali por Gil Violento e PQD. Na lateral esquerda tem ali o Neto. O volante é o Heitor, na meia direita tem o Monte Verde e na meia esquerda tem o Campos. O meia central acabou de deixar a equipe ali, ó. Tá vazio o meia central, o meia armador. E na frente, Rafael e Lucas Almeida, o ataque da equipe do Los Cracks. Agora a dúvida fica, quem vai ser o meia armador da equipe, né, Leonardo Gomes? Agora que saiu o jogador ali, né? Eu que tô sem
a transmissão do link que você mandou não tá tendo... Ah, é verdade. Desculpa, tem outro link agora, que é o link... Não é do Ramos. Ramos que vai ficar no banco nessa primeira partida, o Monster. Se você vê ali no banco, WNS Monster, ex-jogador do Winners. Era atacante lá no Winners, se eu não me engano, joga em outra posição. O próprio Monster pode dizer aí pra gente qual posição que ele joga aí nos comentários. Vou passar então o link aí pra você, Leonardo, pra você ficar por dentro aí desta grande final, né, meu amigo? Aguardar aí. Prontinho. Pronto, tudo nosso. É isso aí, vamos ver a galera chegando aqui na transmissão. Temos aqui o Mike Matias, que está nos assistindo. Muito obrigado aí pela sua audiência. Fernando Tosti Santos mandou aqui, fala aí galera, um abraço aí pro Fernando. Lucas Almeida mandou show, o atacante da equipe do Los Cracks. E o Wilsinho mandou pra cima, Los Cracks, a torcida do Los Cracks chegando em peso aí pra esta grande final. Batemos aqui 10h36, 6 minutos de atraso pra essa grande final. Já conseguiu acessar a transmissão aí, Leonardo? Perfeitamente, Lampar. É isso aí, 22 pessoas online agora nos assistindo. Galera, não esqueça aí de comentar no chat, participar com a gente, que a gente vai interagir o jogo inteiro com vocês. Lembrando, para quem não conhece o Pro Club, são 22 players online, cada jogador é um player, e é muito interessante acompanhar as partidas de Pro, até para quem não gosta, pode passar a gostar, pode deixar o Ultimate Team. E é isso aí. O Pro Clubs é melhor que o Ultimate Team, Leonardo? É infinitamente melhor. E fora que você não passa tanta... Passa raiva, mas não passa tanta raiva igual o Ultimate. É isso aí, o Ramos acabou de responder a gente aqui, falou que tá no ataque. É isso aí, o Ramos então continua sendo atacante. É ele, ex-jogador do Winners. Começou jogando comigo o Pro Clubs, Leonardo. O Ramos, monstro que tá no banco ali. Lampa que joga Pro Clubs, acho que desde o FIFA 97, né, Lampa? É doido, já pensou? Se fosse assim, se existisse Pro Clubs desde 97, acho que o Pro Clubs já seria profissionalizado hoje, né, Leonardo? Aí eu joguei um pouquinho, né? Não, sou uma pessoa, eu sou um jovem, mas o primeiro FIFA que eu joguei, acho que foi o 96, é um ótimo jogo. Joguei o 97, o 98, o 99, o 2000. E hoje em dia tô sem FIFA, né, Lampard? Por motivos aí maiores. É isso aí, mas daqui a pouco tá de volta. Leonardo Gomes, que é jogador do Pro Clubs do PlayStation 4. Vamos ver quem tá chegando aqui com a gente. O Senna Carcara mandou aqui Los Cracks campeão, torcendo aí pelo Los Cracks. Fernando Tosti Santos mandou aqui 2 gols do vovô. Júnior Fernandes mandou alô, alô, Los Cracks. Lucas Almeida mandou muito melhor. Caio César Guido Mariano, coloca a mancha aí. Não entendi, se você puder me explicar aí, eu agradeço. Patrick Lopes mandou amassa em Los Cracks, torcida do Los Cracks chegando firme aí. E o Washington Roberto mandou avisa que o Davidson é um cara delicado, estilo Pablo Vittar. É isso aí. O Davidson meia aí da equipe do Los Cracks, que já se posicionou ali o meia armador. E o Ramos está aqui mandando lembra da vida de cachorro louco. É o nosso time de várzea aí do Pro Clubs. Quando a gente iniciamos jogando aí na equipe chamada Cachorro Louco, a gente tentou jogar BPSL e não deu muito certo. O Ramos lembra muito bem dessa triste trajetória no começo do Pro Clubs. Mas acontece. É isso aí, 9 minutos de atraso, se eu não me engano, a tolerância é de 15. E o Davidson Machado mandou ali, manda um abraço aí pro PTK, nosso fã número 1. É isso aí. Júnior Fernandes mandou aqui, quem mandou chamar? Já se arrependeu. Fudeu, Los Cracks apareceu. É isso aí, a torcida do Los Cracks chegando junto aqui na transmissão. E muito obrigado aí pela audiência de todos aí acompanhando. Já o jogo começa, rapaziada. Não saia daí que daqui a pouco o jogo começa. A gente vai cansando de falar aqui, mas mesmo assim a gente desenrola, né, Leonardo? Daqui a pouco o Leonardo solta um pagode aí pra vocês, né, Leonardo? É só pedir. Peça um pagode que a transmissão canta. É isso aí. E lembrando, a Rádio Arena Esportes, que é parceira aí da ES Society, da eSports Society, vai trazer jogos no fim de semana pra você. Vai trazer a final do Paulistão entre São Paulo e Corinthians, jogo no Morumbi. A Rádio Arena Esportes vai trazer esse jogo em louco pra você. E narrado, muito bem narrado, grandes narradores que tem
Na eSports, na eSports Society, não, desculpa, na Rádio Arena Esports. E é isso aí, no final de semana teremos aí São Paulo e Corinthians na Rádio Arena Esports. Não esqueça de seguir, arroba Rádio Arena Esports. Não esqueça de seguir a nossa página também do ProClubs, arroba ES Society, para acompanhar outras transmissões aí de ProClubs. Júnior Fernandes mandou aqui 3 gols, vale música, né? Com certeza, Júnior. Quem fizer 3 gols aí, eu chamo aqui na transmissão pra dar entrevista ao vivo e ainda vai pedir música aqui pra gente. E detalhe, o cara que fazer 3 gols tem que, não é pedir o nome da música, vai ter que cantar um trechinho e aí eu e o Leonardo vamos lá procurar a música e colocar aqui pra eles, né, Leonardo? Exatamente. Então se a pessoa que fazer 3 gols e não cantar a música aqui, não vai ganhar a música, hein? Já tô avisando que quem entrar aqui tem que cantar um trechinho da música. Enfim. 10h41 agora, já passou aí 10 minutinhos de atraso. 5 minutos ainda de tolerância aí para Los Cracks e Black Wolves começar aí a grande final da Copa FBF de Pro Clubs aí. Los Cracks chegando na final tentando buscar, se eu não me engano, mais um título. Eu não sei se já teve muitos títulos aí. E o Ramos falou aqui que o Corinthians ganha, Deus te ouça, Ramos, meu parceiro. Davidson Antônio mandou aqui, valeu Washington, tamo junto, é isso aí molecada. E é isso aí, daqui a pouquinho o jogo se inicia então, 10h42 da noite, não esquece de seguir aí o arroba ESSociety, que é esta página que está transmitindo ao vivo, é só seguir aí galera. E também curtir a página para ajudar aí a eSports Society. Segunda-feira inicia a segunda Copa ESS. Por enquanto, essa é a informação que eu tenho, que inicia, talvez vai iniciar, na verdade, né? Mas, como já é a segunda semana de atraso, provavelmente teremos aí a transmissão da Copa ESS. E o João Leonel Carinhoso mandou aí, né? Ele que com certeza estava louco para participar, mas eu não chamo ele porque ele é um cara muito feio e não gosta de trazer pessoas feias para a transmissão. Leonardo Gomes é um gatão aí, tá aqui comigo, né, Leonardo? Não vou falar nada, né? Porque aí o João pode ficar um pouco chateado, né? Vocês que tem uma história mais antiga aí. O ProClubs tem. O coração é gigante. É isso aí, o João Leonel mandou aqui. Os caras dos Los Cracks tem 50 no banco. E realmente, agora que eu tô vendo aqui, tem muitos jogadores no banco. A equipe do Los Cracks é uma equipe. Um elenco muito grande. Isso é bom pro ProClubs, né, Leonardo? Exatamente, né? Porque igual. Mês passado tivemos muitas quedas aí por motivos de chuva em algumas regiões, por motivos de eSports estar caindo, né? Então é sempre interessante ter um plantel um pouco cheio. Fica difícil para os managers das equipes controlar o ego de geral, mas é sempre melhor ter mais do que faltar jogador. É isso aí, vai iniciar a grande final aqui na ESS TV, eSports Society TV. Com parceria com a Rádio Arena Esports, vamos transmitir essa grande final da Copa FBF de ProClubs. E o João Leonel, que é o presidente da eSports Society, confirmou aqui, segunda-feira inicia a segunda Copa eSports Society. Fiquem ligados, talvez teremos Los Cracks lá, quem sabe, né? Los Cracks que ainda não se pronunciou sobre a sua participação, mas provavelmente vai se pronunciar aí. Vamos lá para a grande final então da Copa FBF de Pro Clubs. Vai ditar o ritmo a equipe do Los Cracks e começa a partida entre Los Cracks e Black Wolves na grande final da Copa FBF de Pro Clubs aqui na ESS TV. Aí Heitor toca no meio buscando o Rafael, o atacante domina, toca mais atrás aqui buscando o Itaquá. Itaquá mais à frente com o Rafael, na direita buscando Monte Verde, bola em profundidade, chegou o Rafael dentro da grande área, jogada individual, foi pra cima, bateu pro gol, espalma Pirica! Espalma o goleiro do Black Wolves, que tenta buscar aqui seu segundo ataque após essa boa finalização e o goleiro Pirica bem posicionado para fazer a defesa. Olha a bola na área, toque de cabeça, vai sobrando! Gol! Rafael! É do Los Cracks! Abre o placar a equipe dos Los Cracks aos 3 minutos do relógio virtual. Leonardo Gomes.
O time foi a mil por hora aí, o Black Wolves nem sabe o que atingiu, tem que se concentrar um pouco mais agora e já estão descendo de novo, Lampard. É isso aí, vem chegando os craques e já afasta ali o jogador da equipe do Black Wolves, a bola fica com o goleiro Mike. Mike manda a bola na frente de forma errônea, recupera a bola no campo de ataque, equipe do Black Wolves. Aí Angel domina, tem espaço aqui na esquerda, Raul tentou devolver e o juiz marca a falta na entrada da grande área. Uma falta perigosíssima para a equipe do Black Wolves. Ju Palmeiras, ex-jogador da equipe do The Bronx, está aí para fazer a cobrança, posicionado aí o Ju Palmeiras. Tem a oportunidade de perto, tem a oportunidade de bater direto, tocou curto, bola com o Raul sobre o Ângelo, bateu de longe, desvia ali Almeida e a bola vai para escanteio para a equipe do Black Wolves. Tá na cobrança ali o Raul, bola na entrada da grande área, subiu de cabeça Rafael para ajudar a defesa, a bola sobra com o Anthony, ele abre aqui na direita buscando o Elo. Elo mandou a bola na área, toque de cabeça do zagueiro, vai sobrando, gol! Empata a partida ainda no primeiro tempo do virtual do Pro Clubs, Leonardo Gomes. Tivemos já dois ataques e dois gols praticamente, né? É, as duas equipes aí jogando a final da vida. É isso aí, lembrando galera, é final da Copa FBF de Pro Clubs, o primeiro jogo 10h30, o segundo jogo 11h, é ida e volta aqui na ESS TV. E o PQD tá aqui posicionado para fazer a cobrança. Dá falta para a equipe do Los Cracks, que vem para cima buscando, tentando buscar o segundo gol. Aí a bola na área, subiu ali bem o zagueiro da equipe do Black Wolves para afastar. Vai ficar aqui atrás com o Gil Violento. PQD toca a bola aqui na esquerda buscando o Neto. Neto faz lançamento em elevação, bem demais ali o Pirata para afastar para a equipe do Black Wolves. Gil Violento acabou perdendo a bola para o Angel. Que bola aqui para o Raul no setor esquerdo. Entrou dentro da grande área. Lá vem Black Wolves, tentou o passe no meio. Itaquá muito bem ali na marcação para afastar para escanteio. Lá vem Black Wolves para o campo de ataque. Escanteio aqui pelo setor esquerdo. Bola na entrada da grande área. Subiu muito bem ali o zagueiro da equipe dos craques para afastar. Bola aqui no setor direito. Monte Verde vem fazendo a jogada individual. Linda bola, lá vem os craques chegando. A bola vai sobrando, chega muito bem o goleiro. Um toque importante do goleirão para tirar ali do atacante. Lá vem mais os craques, chute de longe. Pirica! Sensacional o goleiro da equipe do Black Wolves. Escanteio para a equipe dos Los Craques. Lá vem bola na área, Monte Verde cruzou, toque de cabeça, vai sobrando, Pirica muito bem para fazer a defesa. O jogo começa muito quente, 20 minutos do relógio virtual. Leonardo Gomes. E gostamos numa final, né? As duas equipes jogando para frente aí. É, o time do Los Craques já trouxe um pouco mais de perigo, fazendo o goleirão trabalhar um pouco mais. Mas a equipe do Black Wolves também tá indo muito bem na partida, Lampa. É isso aí, a galera tá aqui participando com a gente. O Patrick Lopes mandou, agora é Romário. O Marcelo Scran tá aqui com a gente. Fernando Tostes, Patrick Lopes, Marcelo. E tamo junto, galera. Muito obrigado pela audiência. Lá vem Black Wolves, tentando chegar no ataque. Não conseguiu, afastou bem a defesa da equipe do Los Cracks. Aí Pirata sai jogando aqui com Raul. Raul toca no meio buscando o Ju Palmeiras. Fez a jogada individual, entrou aqui dentro da grande área. Lindo drible, sensacional. Ju Palmeiras, jogada individual, tocou no meio. Chega bem a defesa da equipe do Los Cracks para afastar. Olha a bola no segundo pau. Gol! É do Black Wolves. E ele tá de volta, hein, Lampa? Gamer, é o segundo gol da equipe do Black Wolves na partida, nessa grande final, vira ainda no primeiro tempo virtual, Leonardo Gomes. Uma falha do goleirão do Los Cracks, né? Não sabemos aí se foi algum vacilo dele mesmo, algum bug que às vezes acontece. É, o Irã não tem nada a ver com isso, empurrou a bola pro gol, 2-1, e ele que na camisa tá escrito, tô de volta, hein? É isso aí. Lá vem Monte Verde para ataque para a equipe dos craques. Rafael tocou. Olha o gol! Gol! Meu Deus! É do Los Craques! Piatek! Empata a partida para o Los Craques novamente. Leonardo Gomes, que final, que primeiro tempo desta grande final.
direto do Milan, hein? O nick do rapaz, grande final. Nesse 2 meses, mais ou menos, uma partida, uma das melhores partidas que transmitimos junto. Exatamente, lá vem a equipe do Black Wolves tentando chegar novamente. Itaquá chega bem na marcação, consegue afastar dali. Chega de cabeça aqui. O Guin consegue o toque com o Felipe. Black Wolves com a posse. Bola aqui no setor direito com o Anthony. Anthony vem pra cima da marcação. Toca no meio buscando o Ju Palmeiras. Ju Palmeiras toca no meio, não conseguiu ali. Recuperou, conseguiu a tabela. Aí Ju Palmeiras novamente. Toca aqui com o Anthony. Anthony mais à frente, maluco. Dominou aqui pelo setor direito. Chega bem na marcação. Ali o jogador da equipe do Los Cracks. A bola bate no jogador do Black Wolves e sai pra fora. Arremesso do manual para o Los Cracks, a equipe de preto. Saiu jogando de forma errônea. Aí Felipe recupera a bola para a equipe do Black Wolves. Anjo bateu de longe. Mike, bem posicionado o goleiro da equipe do Los Cracks para fazer a defesa. Já faz a reposição aqui no setor esquerdo. Lá vem Los Cracks tentando chegar no ataque. Aí Campos fez a jogada individual aqui pelo setor esquerdo. Toca no meio buscando o Davidson. Davidson por elevação para o Campos novamente. Tocou no meio. Lucas Almeida, autor do segundo gol. Tentou o passe aqui no meio. Bola com Davidson. Machado. Toca com Neto. Neto com Campos. Vem pra cima a equipe do Los Cracks. Tentou fazer a jogada. Não conseguiu muito bem o Black Wolves na marcação. Neto recupera para a equipe do Los Cracks. Tentou o passe com o Rafael. Ele não fez o passe de forma certa. Mesmo assim, a bola é aqui no campo de retaguarda para a equipe do Los Cracks. Jogada por elevação. Não conseguiu. Recupera a bola ali. A equipe do Black Wolves. Aí Ju Palmeiras. Vai aqui no setor esquerdo buscando Pirata. Pirata faz um toque em profundidade aqui com o Angel. Vem pra cima da marcação pelo setor esquerdo. No bico da grande área. No cruzamento. Irã de cabeça. Mike. Muito bem posicionado o goleiro da equipe do Los Cracks. Já faz a reposição. Vem saindo aqui pela direita. Olha o Monte Verde. Colocou o Lucas na cara do gol. E pra fazer, Pirica! Bem posicionado o goleiro da equipe do Black Wolves pra salvar. Lá vem escanteio. Monte Verde, PQD de cabeça. Afasta, Felipe. A bola vai sobrar. É pro pressão do Los Cracks. Aí Davidson com o Campos aqui no setor esquerdo. Lá vem o amarelinho. Toca mais à frente buscando o Lucas Almeida. Cruzou na área. O toque de cabeça. Pirica, bem posicionado. Salvou a equipe do Black Wolves neste primeiro tempo de sofrer mais gols, né? Lá vem Campos, lá vem os Cracks. Último ataque do primeiro tempo virtual. Lucas Almeida pela esquerda, faz a jogada de corpo. Anthony chega muito bem na marcação, recupera. E o juiz termina o primeiro tempo desta grande final. Primeiro tempo virtual, 2 para o Los Cracks, 2 para o Black Wolves. É apenas o primeiro jogo, galera. Leonardo Gomes, o primeiro tempo para você. O primeiro jogo, primeiro tempo, se tivermos mais 3 tempos nessa qualidade, é tudo para ter uma das melhores finais aí da história do Pro Clube, viu? Grande jogo das duas equipes aí, as duas querendo o jogo. Toques rápidos, não, o estilo de jogo deles não é de trabalhar muito a bola, mas vão com tudo pro ataque, chegam sempre 2, 3 jogadores no mínimo. Então isso aí facilita bastante para a questão ofensiva, né? Uma aula aí pros times que são um pouco mais retranqueiros. É isso aí, 36 pessoas com a gente online agora. Galera, vamos comentar, vamos interagir, vamos participar dessa grande final. Eu tô vendo aqui o Marcelo e o Fernando Tostes participando ativamente aqui com a gente. Marcelo Scran também aqui na torcida. Vamos lá, rapaziada, vamos participar aí que a final tá muito boa. Não esqueça de seguir @ESSociety nas redes sociais. E também não esqueça de seguir @RadioArenaEsportes nas redes sociais. No final de semana tem Corinthians e São Paulo na Rádio Arena Esportes. São Paulo e Corinthians, na verdade, porque o primeiro jogo é no Morumbi. O jogo vai ser em louco, narrado pela Rádio Arena Esportes. E começa o segundo tempo aqui na ESS TV. Lá vem chegando, Ju Palmeiras bateu pro gol, Mike pegou no rebote, afasta ali o Neto. Lindo ataque da equipe do Black Wolves, tentando buscar aí um terceiro gol. O gol que vai dar a vantagem aí para a equipe dos Lobos. Arremesso manual aqui para a equipe do Black Wolves no setor direito. Jogou lá por elevação dentro da grande área. Mike saiu. O chute de longe do Felipe. A bola vai por cima do goleiro. Mike assustou ali porque o Mike saiu socando a bola para o meio. A bola sobrou. E o Felipe quase faz o terceiro gol da equipe do Black Wolves. Leonardo Gomes. Não, o goleirão também foi estranho nessa bola aí, né? Novamente, né? Que poderia complicar um pouco mais para a equipe do Los Cracks. É isso aí, afasta dali o zagueiro Itaquá para a equipe do Los Cracks. Monte Verde, ficou de cabeça, bola com o Rafael. Elo conseguiu recuperar a bola para a equipe dos Lobos.
Aí Palmeiras, tocou por cima, por elevação, boa bola com o Raul. Ele cruza a bola no segundo pau, chega bem de cabeça o Neto pra afastar. Aí a bola sobra com o Irã, Irã tentou passe mais à frente, não conseguiu. Chega bem o Itaquá, afasta dali o perigo pra equipe dos craques. Rafael de cabeça, Ju Palmeiras, acabou ganhando aqui no meio de campo. Felipe tem espaço, procura a melhor opção, bola aqui na direita. Com o Antony, ele domina, vem pra cima da marcação, antecipa Campos, recupera, recupera novamente o Black Wolves no campo de ataque com Elo. Irã, pro Palmeiras, toca aqui do lado, o Angel tem oportunidade, passou por três jogadores, chegou bem ali o PQD com pouca ideia e roubou a bola da equipe do Black Wolves, que já recupera aqui com o Ju Palmeiras. Ju Palmeiras jogando muito bem aí, o ex-jogador do The Bronx. Bola com o Irã, tentou o passe, a bola vem sobrando, Raul bateu de longe. Gil, violento, muito bem ali pra fazer o bloqueio do chute. Escanteio para a equipe do Black Wolves, que joga de branco. Raul está posicionado para fazer a cobrança. Lá vem bola na área, bola na entrada da grande área. Dominou mal aqui o jogador. A bola vem sobrando com ela, ele coloca na área de novo. Bem demais o Lucas Almeida para fazer o corte. O atacante da equipe do Los Craques ali ajudando a defesa. Aí Monteverde tentou o passe, não conseguiu. Recupera a bola novamente aqui do Black Wolves. Do Palmeiras com o Irã. Tem espaço, fez a jogada individual. Irã, que também é ex-jogador do The Bronx. São dois ex-jogadores do The Bronx que estão aí no Black Wolves. E jogando muito bem aí. Com certeza são ótimos jogadores. E lá vem a equipe dos Caques chegando no ataque. Rafael tentou fazer jogada individual. Chega bem pirata na marcação para tirar a bola do Rafael. Arremesso manual no campo ofensivo. Aí Rafael, a bola vai sobrando. Lucas bateu, golaço! Gol! Meu Deus! Do Lucas, pegou de primeira, bola no alto, bola difícil, e no FIFA, quando pega uma bola dessa na veia, é gol. Leonardo Gomes. É o gol da partida até agora, Lampard. Uma ótima finalização aí do Piatek, né? Tá com o Cruyff na camisa. Um conjunto bem interessante de se ver. Aí lá vem o Black Wolves chegando, a bola sobrou na cara do gol. PQD sensacional, protegeu a bola com o corpo, a bola ficou com o goleiro Mike, que já reposiciona a bola lá na frente. Desculpa aí o meu erro de português, rapaziada. Aí Davidson fez a jogada individual, linda bola pro Rafael, tentou tomar a frente, chega bem ali o zagueiro da equipe do Black Wolves para antecipar. Recupera a bola da equipe de branco. Aí Irã, virando no meio com o Felipe pelo esquerdo, por enquanto 3-2 aos craques. Vai conquistando a vantagem aí para a segunda partida. Angel dominou, tentou fazer a jogada. Chega bem o Heitor, recupera a bola ali para a equipe do Los Craques. Bola no setor defensivo para a equipe do Black Wolves. Raul, Palmeiras. Linda bola em profundidade, buscando aqui no setor esquerdo. Irã cruzou a bola bem demais. O PQD jogando demais o zagueirão da equipe do Los Craques. Aí Campos, de primeira. Lucas tentou passe, não conseguiu. É muito boa a marcação no meio de campo da equipe do Black Wolves. Ju Palmeiras fez a jogada individual. Chega muito bem o Davidson na marcação. Bola por elevação. Bem demais ali o zagueiro. Vague da equipe do Black Wolves. Bem posicionado para afastar. Recupera a bola. Lucas Almeida tentou passe mais à frente. Felipe recupera para o Black Wolves. Bola aqui na esquerda buscando o Raul. Vem para cima da marcação. Pisou. Faz toque mais atrás aqui com o Pirata. Pirata prende. Tenta buscar a jogada ofensiva. A única opção é a retaguarda. Ju Palmeiras tentou o passe por elevação. A bola foi muito forte. E sobra com o goleiro Mike. Bem posicionado para fazer a defesa. Leonardo Gomes. A equipe do Black Wolves marca muito bem, ataca muito bem, mas nos contra-ataques prevalece a equipe do Los Craques. É, até um pouco antes do terceiro gol. Lá vem chegando o Rafael de cabeça! Perica! Agora sim pode complementar, Leonardo. Antes do terceiro gol do Los Craques, se eu tivesse perguntado, eu falaria que a equipe do Black Wolves estava mais próximo do gol, né? Mas aí não foi o que aconteceu. Uma ótima finalização do Los Craques 3-2 e agora estão trazendo a vantagem pro jogo da volta. É isso aí, lá vem mais Los Craques 3-2 até agora. Monteverde tentou o passe, Lucas Almeida brigou pela bola com dois jogadores da equipe e o juiz marca pênalti! Penalidade máxima em cima do Lucas Almeida, o grande atacante da equipe do Los Craques, e já está posicionado ali o jogador da equipe. Deixou com o Lucas Almeida, sofreu o pênalti e vai cobrar. Posicionado, autorizado, Lucas Almeida na esquerda e gol! Gol! O terceiro gol, hein, Almeida! É do Los Craques!
É o quarto gol dos Oscaques na partida. Eles abrem uma boa vantagem para o segundo jogo até aqui. 79 minutos do relógio virtual. Olha a bola na área. Vai! Que muito bem do alto para fazer um corte. E pode vir contra-ataque da equipe do Oscaques Campos. Inverte lá no setor direito, buscando o Monteverde de cabeça para Rafael. Ele domina, tentou o passe, não conseguiu. Recupera a bola da equipe do Black Wolves, tentando armar o contra-ataque do Palmeiras. Bola por elevação, buscando ali o Irã. Irã dominou. Linda jogada. Tem oportunidade de cruzar na área. O que ele faz muito bem. O Neto na marcação, a bola volta com o Irã, tem a oportunidade da jogada individual, foi pra cima da marcação, cruzou o primeiro pau, Mike, no alto, o goleiro da equipe do Los Cracks afasta, e o juiz para o jogo com irregularidade ofensiva, Leonardo Gomes, agora sim, 4-2 Los Cracks, gol de pênalti. Pênalti meio estranho, Lampard, não consegui aquelas jogadas truncadas que tem no jogo, se fosse meio de campo não daria falta, mas é o jogo que sempre desce o pênalti, e segue com você, Lampard. É isso aí, o Black Wolves chegava aqui no campo de ataque, mas o juiz marca uma falta perigosa no bico da grande área para a equipe do Black Wolves. Tá na cobrança ali, o maluco tá posicionado, tem o Ju Palmeiras ali para sair, para fazer jogada ensaiada, de toque curto. PQD tá na barreira, é perigoso porque a jogada pode vir aérea. Bola aqui na entrada da grande área, tentou o toque de cabeça. Rafael, muito bem, o atacante ajudando o setor defensivo. E lá vem Los Cracks na sua forte, no seu forte contra-ataque, porém não foi muito bem agora. A bola foi direto para fora aqui, é lateral para a equipe do Black Wolves no setor defensivo. Anthony toca mais à frente buscando o Raul. Heitor, sensacional, chega bem o volante por baixo para fazer o corte. E a posse de bola é da equipe do Los Cracks aqui no campo esquerdo. Davidson inverte aqui no meio buscando o Rafael. Rafael toca aqui no setor de retaguarda com o Itaquá. Itaquá toca mais à frente buscando o Monteverde. Prendeu a bola. Bola de novo com o Itaquá. Itaquá volta lá no goleiro e põe o regulamento debaixo do braço. Joga no setor de retaguarda com o Mike. Mike joga a bola na frente buscando o Lucas. Lucas de cabeça para Campos. Por elevação. Que bola pro Rafael para finalizar. Pirica! Sensacional! Vem brigar pela bola o Campos. Anthony da linha do corte. Chega bem a marcação do Los Cracks, que é muito boa. Tentou roubar a bola, não conseguiu, recupera a bola a equipe do Black Wolves aqui no meio de campo. A Irã aprendeu, tem oportunidade de fazer a jogada, tentou o passe por elevação e termina o primeiro jogo. Uma boa vantagem para os Los Cracks, faz 4-2 e vai para a segunda partida com uma linda vantagem, podendo perder até por um gol de diferença. O segundo gol, 2-0 para a equipe do Black Wolves no segundo jogo, cria o terceiro jogo aí para essa grande final. E que partida! O Lucas Almeida fez 3 gols e vai pedir música quando acabar a transmissão, né, Leonardo? Vai pedir, vai cantar, né? Além de tudo. Ele que fez o gol de pênalti, ele mesmo sofreu, né? Pênalti todo estranho. Fez o gol da partida, foi ele também, o nome da partida no todo, né? Participou dos 3 gols. Fez o que precisa o centroavante fazer. Um grande jogo para as duas equipes. O goleiro Pirica do Black Wolves conseguiu fazer umas 2-3 belas defesas. Ficou esse segundo tempo aí, ficou até um pouco barato, mesmo com esse pênalti meio estranho, mas para a equipe do Black Wolves, que não, o que ela jogou no primeiro não conseguiu demonstrar no segundo tempo. Agora vamos para mais 90 minutos aí e ver o que vai acontecer. É isso aí, o Lucas Almeida já tá pedindo a música aqui, mas Lucas, por favor, se puder, mande um áudio cantando um pouco da música aí pro Ramos. O Ramos manda aqui pra mim e eu toco ao vivo o seu áudio cantando a música. Pra mim poder soltar essa música aí, eu agradeceria, hein? E no final, depois da transmissão, depois da grande final aí, da finalíssima, que é a segunda partida de daqui a pouquinho, vamos trazer aqui pelo menos 1 ou 2 jogadores da equipe do Los Cracks pra conversar. E se der, vamos trazer algum jogador do Black Wolves também pra conversar. Lembrando que ainda tem o segundo jogo, né, rapaziada? O primeiro jogo foi 4-2 para a equipe do Los Cracks. Para a equipe do Black Wolves virar, teria que fazer 3-0. 2-0 faria ter a terceira partida. E nessa terceira partida, em caso de empate, pênaltis. Mas a equipe do Los Cracks pode perder até por 1-0 para ser campeão, Leonardo Gomes. Temos as vantagens aí, mas vamos ver como que vão exercer na própria partida, né? Que às vezes a equipe tem uma certa vantagem, se acomoda e acaba levando, perdendo uma classificação por jogar com regulamento, né?
Então tem que manter as duas equipes, manter a seriedade, manter o que jogaram no primeiro tempo aí. E tem que buscar o título aí, tão sonhado título para cada um desses jogadores. É isso aí, desde já, muito obrigado pela sua audiência. Batemos 40 pessoas online em um momento aqui, agora diminuiu porque quando acaba um jogo e fica nesse menu e tal, a galera meio que não tem paciência. Mas daqui a pouco teremos a segunda partida e eu tenho certeza que tudo vai voltar ao normal aí. Daqui a pouco então vemos aí o Facebook. Tá conseguindo ver o Facebook aí, Leonardo? Porque aqui tá travando tudo. Vamos ver que passou um avião aqui. Quando passa avião... É isso aí, rapaziada, ó. Vou ver, dar uma olhada aqui no Facebook pra vocês. Deixa eu só consertar aqui um probleminha que eu tive na minha transmissão. Pra vocês parece estar tudo normal, mas pra mim aqui tá horrível. Mas é isso aí. Muito obrigado pra galera que tá compartilhando aí também, tá? Não esquece de seguir @ESSociety nas redes sociais. Segunda-feira inicia a Copa Esport Society e quem sabe o Black Wolves estará lá participando com a gente. Lucas Almeida mandou aí, toca aí Primavera Primeiramente. Eu não entendi, Lucas, esse é o nome da música? Primavera Primeiramente? Ou é pra mim tocar primeiro a Primavera? Música é Primavera do Primeiramente, ó. Ah, agora sim, que eu não conheço. Desculpa, rapaziada. Vamos lá, vou tocar essa música aí porque o Lucas pediu. Primavera Primeiramente. É isso aí. Vou tocar essa música do Lucas aí, que fez 3 gols no primeiro jogo, 4-2, Los Cracks, em cima do Black Wolves. Vamos lá então escutar a musiquinha aí que o Lucas Almeida pediu antes de iniciar a próxima partida. Tirar aqui essa propaganda véia. Primavera Primeiramente, galera! É essa aí, Leonardo? Acho que é. E aí, Lucas? Fala aí se é essa música aí que eu vou ficar deixando rolar aqui, hein? Lucas vai ter que mandar um áudio depois, hein, rapaziada? Uma noite mais ou menos, ela tava bem calma e eu tava meio tenso. Era dia de show e ainda 13 de novembro, sem dinheiro no bolso e a paranga tava o veneno. E a TV ligada e nada acontecendo, tudo acontecendo ao mesmo tempo. E eu lembrei de tudo lá dentro que passava, lembrei das noites e das palavras que o vento me sussurrava. Então vamos lá no meu escritório na praia, os cabelos mexiam as ondas. É isso aí, rapaziada, daqui a pouco o Lucas Almeida vai ter que cantar pelo menos um trecho dessa música, mandar o áudio pra gente e a gente vai soltar aqui. Lucas Almeida, 3 gols na primeira partida, 4-2 Black Wolves, 4-2 para os craques em cima do Black Wolves, desculpa. Vamos lá com mais um pouquinho da música. Pois eu dei o meu melhor também. Eu fui o melhor que eu pude, mas não foi o melhor pra ninguém. Aquela madruga foi só de otice, já disse só te quero bem, o que deixou meu amor. Lucas Almeida, não esquecer de mandar um áudio com um pouquinho da música aí, hein? Não fica com vergonha. 3 gols. Fez 3 gols, é bom jogador, não precisa ter vergonha, né, Leonardo Gomes? Ah, depois daquele gol que ele fez lá, ele não vai ter vergonha de mais nada, né? Exatamente. O Ramos, que agora vai ser titular no ataque, vai no lugar do próprio Lucas Almeida. Que perigo, hein? O Ramos, que moral, tomando o lugar do artilheiro da partida, atenção. E mandou ali no grupo ali do Pro Clubs, Juninho, um gol pra você. Tô só na espera, Ramos. Quero ver você marcar o gol aí na final, gol do título, quem sabe. O gol pra finalizar aí, pra vocês serem campeões aí da Copa FBF Pro Clubs.
Daqui a pouco o Lucas Almeida vai mandar o áudio aí cantando um pouquinho da música Primavera do Primeiramente aí pra vocês. E é isso aí, galera. Não esquece também de seguir arroba ESSociety nas redes sociais. Segunda-feira inicia aí a Copa eSport Society. Eu não tenho aqui um videozinho, mas daqui a tenho certeza que na próxima transmissão que vamos trazer aqui pra vocês, vamos trazer aqui uma chamada da segunda Copa ESS aí organizado pela eSport Society do João Leonel. E é isso aí. A equipe do Los Cracks que vem por enquanto para essa segunda partida com uma equipe não muito alternativa da primeira partida. Temos aí o goleiro que provavelmente será o Mike, na lateral direita o Itaquá, a dupla de zaga formada por Mancha Moji e o PQD, na lateral esquerda e o Wilsinho. O volante é o Chris, que não jogou a primeira partida. Monte Verde na meia direita, na meia esquerda Campos e o Davidson Machado, que é o meia armador, esse trio que jogou muito bem a primeira partida. E no ataque Rafael e Monstro, que é o Ramos. O Ramos pode me falar aí se prefere que eu chame ele de Monstro ou de Monster ou de Ramos, ele pode dizer aí no chat o que ele quer. E o Ramos mandou aqui falando que o Lucas perdeu a vaga. Micaele tá aqui falando, Los Cracks, tá torcendo para o Los Cracks. E é isso aí, Leonardo Gomes, expectativas para essa segunda partida? Expectativa para ver como as duas equipes vão se impor nessa partida, né? Agora que tem a vantagem aí de um lado, vamos ver como que o Black Wolves aí, que não jogou mal, mas deixou um pouco a desejar no segundo tempo, se eles vão conseguir abrir uma vantagem interessante e manter o resto do jogo. Foi 4x2, mas pode ser foi 4x2 no primeiro jogo, mas também o Los Cracks não pode deixar essa primeira vitória aí jogar com regulamento, porque no FIFA você sabe que não adianta nada uma pequena vantagem aí, que do nada o jogo pode virar contra o seu favor. Exatamente, e o Black Wolves que teve aí o seu goleiro, o Pirica, né, fechou o gol aí pra equipe do Black Wolves, assim como o goleiro Mike também pediu bastante gol, e pra mim o melhor jogador da partida, tirando o Rafael que fez 3 gols, disparado, é o melhor jogador da partida, mas o melhor jogador assim que jogou taticamente na equipe foi o PQD, né, o Leonardo Gomes, PQD que foi um baita zagueiro nessa primeira partida, né? O zagueirão foi bem, o Itacó, o lateral também, foi muito bem, disputando bola com o atacante aí do Black Wolves. Então, a final que os 11 tem que jogar no seu mais, o seu melhor nível, né? E às vezes quando um não joga tão bem, um outro joga o melhor dia da vida e consegue trazer a vitória, né? Exatamente. O caso do Lucas aí foi muito bem, vamos ver essa segunda partida agora. É isso aí, e vai começar a segunda partida, já estão conectando aí as duas equipes, 11 e 12 da noite agora, já batemos aí 13 minutos de atraso das partidas e da transmissão, daqui a pouquinho a finalíssima entre Los Cracks e Black Wolves, o primeiro jogo foi 4x2, o Black Wolves pode ter que ganhar de 2x0 para levar para a terceira partida, e a equipe do Los Cracks pode perder aí até de um gol de diferença e ser campeão da Copa FBF de Pro Clubs. Esta grande final, primeiro jogo 4x2, uma grande partida, primeiro tempo terminou 2x2, no segundo tempo prevaleceu a força dos contra-ataques do Los Cracks e fez aí 4x2. Vamos lá então para a segunda partida, essa grande final entre Black Wolves e Los Cracks. Lembrando novamente para quem está chegando agora, a equipe do Black Wolves precisa fazer 2 gols para levar para a terceira partida ou 3 para ser campeão. 1x0 no serve, 1x0 para o Black Wolves, ainda da Los Cracks campeão. Vai ditar o ritmo, a equipe dos Lobos segura um pouco a bola ali para iniciar. A transmissão deu uma queda, agora sim, bola em jogo para você que está ligado na eSport Society TV. Lá vem a equipe do Black Wolves tentando chegar no primeiro ataque, não conseguiu porque Itaquá tava ali, tirou feio pra torcida, tá certo. Lateral para a equipe do Black Wolves no setor ofensivo aqui pela esquerda, Irã solta a bola com o Ju Palmeiras. Ju Palmeiras tentou passe mais à frente, mas chega bem ali Itaquá e já faz jogada por elevação buscando o Monstro. Monstro tentou toque de cabeça, não conseguiu, recupera a bola a equipe do Black Wolves. Ju Palmeiras, bola mais à frente, Alexia toca com o Irã, linda jogada individual, tem oportunidade dentro da grande área, tentou fazer o corte, não conseguiu, chega bem o Campos,
ali na marcação para tirar a bola para a equipe do Los Cracks, que já vem no seu primeiro contra-ataque da partida. Rafael pela direita, o bandeirinha demorou, mas levantou a bandeira, marcando irregularidade da equipe do Los Cracks. Leonardo Gomes, é diferente o contra-ataque da equipe do Los Cracks, comparando com outras equipes que já vimos jogar, né? É aqueles que tem aquela, o volantão fica mais recuado e ele desce com cinco outros jogadores, né? Os dois meios, o meio armador e os dois atacantes. Então, se a outra equipe não estiver bem postada, eles vão sofrer um pouco. É isso aí, domínio Wilson. O Wilson toca no meio buscando o Davidson, vem pra cima da marcação, Campos pela direita, tentou o passe no Davidson, não conseguiu, recuperou, bateu pro gol, Pirica! Já começa se destacando o melhor jogador da equipe do Black Wolves até aqui nas duas partidas. Pirica sensacional, escanteio Monteverde no primeiro pau, Rafael chega bem pirata de cabeça pra afastar. A bola vem sobrando, Los Cracks novamente no ataque, Monteverde pela direita, prendeu, busca a jogada por elevação, botou na área, Monstro tentou de cabeça, melhor que ele ali o zagueiro da equipe do Black Wolves pra afastar. Aí Ju Palmeiras domina, faz o toque, a bola vem com Felipe, Felipe na direita com Spockley. Toque com o Anthony, dominou aqui pelo setor esquerdo, direito do Palmeiras com o Felipe, ele tentou o passe, não conseguiu, Monteverde recupera, recupera novamente a equipe do Los Cracks, tentou o passe mais à frente, por elevação, não conseguiu, recupera novamente a equipe de preto, Irã recupera para o Black Wolves, o Palmeiras tentou fazer a jogada, não conseguiu, chega bem a marcação ali do Chris. Recupera a bola da equipe do Los Cracks no meio de campo. Monteverde. Monteverde com Davidson. Rafael pela direita. Tentou fazer a jogada. Pirata muito bem na marcação. Ainda Los Cracks no ataque. Dominou. Vem pra cima. Monteverde. Cruzou na área. Ramos tentou. Tem toque de cabeça. Não conseguiu. Chega bem a marcação da equipe do Black Wolves para afastar. Aí Campos, Campos soltou com Ramos, Ramos na direita, tentou o passe, Monteverde domina, faz a marcação de corpo, bola com Ramos, tentou fazer o pivô, caiu, o juiz não viu nada, mandou seguir a partida ali com o Anthony para a equipe do Black Wolves. Aí Mark, Mark na frente com Felipe, Felipe mais à frente ainda com o Irã, Irã domina, faz o passe, Ju Palmeiras domina, faz o corte aqui na esquerda, Pirata no campo de retaguarda com o Bag. Aí Pirata tentou o passe mais à frente, bola com o Irã, Irã de primeira. Aí vem chegando o Alexia, domina, faz toque no meio, Felipe, e pega bem ali o Ramos, e afasta lá para trás, tentou mandar a bola para fora, mas estava bem posicionado aqui o lateral esquerdo da equipe do Los Cracks, para conseguir dominar a bola. Aí Target, Itaquá, domina, faz toque com Mancha, desculpa. Aí Mike, faz a jogada por elevação aqui buscando o meio, Ramos tentou o passe de cabeça, não conseguiu, recupera a bola da equipe do Black Wolves. Monteverde recupera para a equipe do Los Cracks. Aí Ramos, por elevação, tentou o passe mais em cima. A transmissão caiu, mas já voltou. Monteverde pelo setor direito do ataque. Vem para cima, tentou o cruzamento, a bola vem sobrando! O Davidson chegou de frente pro gol, finalizou por cima. Uma bola muito perigosa, Perico olhou, ela passou. E cartão amarelo para o Rafael numa jogada anterior, né, Leonardo Gomes? É uma jogada que você vai dar o bote e acaba fazendo a falta sem querer, né? E amarelão pro vovô aí, mas eu acho que não tem nenhuma preocupação pro resto do jogo. É isso aí, Cris, pela direita, buscando Itaquá, jogada por em profundidade. E o juiz marcou ali uma falta, uma jogada anterior, uma falta já que já foi autorizada aqui para cobrança para a equipe do Los Cracks, que tenta buscar o primeiro gol. Gol que daria mais ainda vantagem para a equipe de preto aí na partida. Lá vem cobrança por elevação, buscando aqui na esquerda. Boa bola, a bola foi muito forte na verdade. E apenas tiro de meta para o goleiro Pirica. Leonardo Gomes, o jogo para você até aqui. O time do Los Cracks aí tá sabendo segurar bem a bola, tá indo só no mais fácil para eles, né? E deixar uma informação aí pra galera que joga, ficar esperto com esses bots que acaba causando faltas aí, que às vezes a gente nem percebe, pode causar um pênalti sem querer. Uma falta perto da área que pode ficar complicado para sua equipe. É isso aí. Posse de bola para a equipe do Los Cracks no setor ofensivo. Domina com a bola Rafael. Tentou fazer a jogada, não conseguiu. Arremesso manual novamente. Monteverde soltou a bola com Rafael. Rafael tentou o passe, mas aqui na retaguarda não conseguiu. Recupera a bola da equipe do Black Wolves, tentando armar o contra-ataque. Alexia, bola aqui com o Felipe. Tentou o passe em profundidade. Chega bem na marcação o jogador ali da equipe do Los Cracks para afastar lá de trás. Aí toca de cabeça Vague. Vague de cabeça para Mark. Mark prende, toca aqui no setor direito, buscando o Antônio Antônio de primeira. Tentou o passe aqui no meio. Jogo Palmeiras, três jogadas individual. Chega bem o Davidson na marcação para fazer o corte. Aí Target, Target aqui na defesa com Mancha, Mancha por elevação, buscando Monteverde, Pirata muito bem na marcação, Ju Palmeiras de cabeça, buscou aqui Michelin, Michelin
com o Irã. Irã para Mark. Mark prendeu, toca mais do lado, buscando o Ju novamente. Felipe fez a jogada de corpo, jogada individual, toca aqui na direita buscando Spotley. Spotley com o Irã. Irã para Ju. Ju domina, vem para cima. Chega bem o Machado ali na marcação para roubar a bola. Bola com a equipe do Los Cracks aqui no setor de retaguarda. Domina no peito Davidson. Davidson tabela aqui com o Rafael. Tentou o passe com o Monteverde, não conseguiu. Pirata muito bem na marcação. Recupera a bola a equipe do Black Wolves. Lá vem Irã. Irã de primeira para Alexia. Por elevação aqui buscando o setor esquerdo. Mike. Bem posicionado o goleiro Bote. Da equipe do Los Cracks, já fez a jogada, reposição com Rafael, de cabeça, Monteverde, por elevação, buscando aqui o setor esquerdo, Anthony, muito bem no alto, o zagueiro da equipe do Black Wolves, de ataque na frente, a equipe do Black Wolves tentando armar o contra-ataque, Felipe, faz toque aqui na esquerda, já bem posicionada a equipe do Los Cracks para fazer a marcação, recupera Itaquá, Michel Manchelin, recupera a bola para a equipe do Black Wolves no setor ofensivo, PQD, chegou bem, recupera a bola no meio, e recupera novamente Felipe para a equipe do Black Wolves, tentando buscar um novo ataque, domina pelo setor de meio de campo, toca aqui no setor direito com o Anthony. Anthony mais à frente com o Spockley. Spockley buscou o Anthony, foi pra cima da marcação. Jogada individual, tocou um pouco mais atrás aqui buscando o Ju. Ju com o Irã, linda jogada individual, tentou o passe no meio, não conseguiu. Recupera ali a equipe. Todos os craques no meio de campo. Campos pelo setor esquerdo, faz o toque mais à frente, buscando o Ramos, prendeu o pivô, número 7, foi pra cima da marcação, jogada de corpo, tá prendendo a bola, segurando ali, pra terminar o primeiro tempo. Bola no segundo pau, tocou de cabeça! Gol! É do Los Craques! Rafael! Põe uma mão na taça, o atacante da equipe do Los Cracks, Leonardo Gomes, um gol no finalzinho do primeiro tempo virtual. Jogada que tava meio perdida assim, o camisa 7 conseguiu cruzar muito bem lá pro Rafael, a zaga assistiu e o Rafael empurrou para as redes, né? É, o que transforma aí pro o Black Wolves um confronto aí mais difícil ainda, né? Que já tava difícil esse primeiro tempo, que jogaram muito mal. Vamos ver se consegue melhorar aí, que agora precisam de 4-1 para ser campeão, né? É isso aí, a equipe do Black Wolves agora precisa fazer 3 gols para levar para a terceira e 4 para ser campeão, ou seja, o Black Wolves precisa operar aí uma goleada para cima do Los Cracks, que é uma grande equipe, contra-ataca muito bem. E é como eu disse, não é porque eu tô narrando aqui pra equipe do Los Cracks, rapaziada. O contra-ataque do Los Cracks, pelo menos nessas duas primeiras partidas, mostrou ter uma equipe muito diferente no Pro Clubes em relação a contra-ataque. Se for todo jogo assim, é uma arma muito poderosa da equipe que pode ser usada em grandes jogos, né, Leonardo Gomes? Exatamente, gente, que eu sempre que bato na tecla das questões táticas das equipes, né? Tem muitas equipes que jogam no 4-2-3-1, fica só aquele atacante lá na frente, quando é difícil a bola chegar. Já esse não, quando já estão com 5 já na linha ofensiva. É isso aí. Começa a segunda partida então da finalíssima da Copa FBF de Pro Clubes. Por enquanto vai dando Los Cracks campeão. Lá vem o Blanquilando chegando aqui pelo setor direito. Spockley mandou na área. PQD afastou. A bola vai sobrando para a equipe dos Lobos. Pirata, bola com Irã. Irã por elevação. Tentou o passe, não conseguiu. Chega bem Monteverde e afasta lá de trás. A bola vem sobrando para a equipe do Black Wolves. Michelin tentou o passe aqui direita. Irã, Ju pelo meio. Alexia, Spockley. Linda jogada individual. E o juiz marca a falta. E cartão amarelo ali para o Chris Target, número 13 da equipe do Los Cracks. E a falta é perigosa, pode vir cobrança direta, pode vir jogada ensaiada. Tá posicionado ali o Machelinho para cobrança. Fez toque mais à frente de Palmeiras. Olha o espaço, defendeu o goleiro, rebote. Sensacional! Eu não vi quem foi porque o lance foi muito rápido, mas foi sensacional o zagueiro da equipe do Los Cracks para tirar ali o que seria o primeiro gol do Black Wolves. Leonardo Gomes, eu nunca vi uma defesa dessa forma. E lá vem aqui chegando o Rafael, linda jogada, bateu pro gol, espalma, perica! Sensacional o goleiro da equipe do Black Wolves. Lá vem escanteio, Monteverde na entrada da grande área, PQD. A bola vem sobrando o campo, bateu de canhota. Chega muito bem o Mark. A bola vem sobrando, o Ramos bateu, perica! Sensacional novamente o goleiro do Black Wolves. Afastando tudo, bola olímpica, Rafael de cabeça na trave! E agora sim o Anthony afasta ali para a equipe do Black Wolves, acalmando os ânimos.
de jogadores ofensivos da equipe. Todos os craques aí, Irã botou bola no segundo pau. PQD conseguiu afastar ali de cabeça. Leonardo Gomes, pressão das duas equipes. O zagueirão do Los Craques fez um milagre, né? O goleirão já tinha passado, ele conseguiu salvar em cima da linha. Não sabe lá Deus como, nem ele faz ideia como conseguiu. Já depois do contra-ataque, duas belas defesas. Vem chegando o Black Wolves pela área, bem demais ali o goleiro Mike, o forte da equipe do Los Craques. Agora sim, Leonardo Gomes, completamente. O time do Los Craques desceu, fez goleirão, o Pirica fez mais duas grandes defesas. Depois uma bicicleta na trave. As duas equipes muito fortes, viu? Então... bem chegando o Black Wolves e Itaquá, chega muito bem ali no alto. Pela Davidson muito bem na marcação. Afastou ali para a equipe do Los Craques. Agora sim, Leonardo Gomes, termine de complementar. O jogo não tem, a gente não consegue falar porque tá muito bom. Duas equipes muito fortes aí. O Palmeiras bateu de longe, espalma o goleiro. Escanteio para a equipe do Black Wolves. Já o Leonardo Gomes termina aí a sua visão sobre a partida. Ju Palmeiras na entrada da grande área, subiu o PQD de cabeça para afastar. Ponte Verde complementa. E lá vem o novo contra-ataque aí para a equipe do Los Craques. Campos pelo setor esquerdo, tentou o corte, não conseguiu chegar bem o Antony na marcação. Campos novamente aqui para fazer arremesso manual, bola com o monstro. O Ramos domina, faz o corte, tentou o passe por elevação aqui no meio. Tem demais o Machadinho para de cabeça recuperar a bola para a equipe do Black Wolves. Ju Palmeiras tabela bem ali com o Irã, lá vem Ju Palmeiras, tem espaço para fazer a jogada. Por elevação, buscando atacante, saiu o goleiro, fez a defesa, ali o rebote, tentou Ju Palmeiras de longe. Chris, muito bem na marcação, Chris Target, volante ali da equipe dos craques, substituindo muito bem ali o Heitor, que jogou também muito bem a primeira partida. Tem dois ótimos volantes a equipe do Los Craques, Leonardo Gomes. O que mostra a questão de controle do elenco, né? Porque eles jogaram a final com modificações aí. O Lucas fez 3 gols, já saiu para dar chance pro outro. Os volantes trocaram. Lá vem chegando o Los Craques, Monteverde bateu o Pirica! Novamente o Leonardo Gomes. Eu votaria pro Pirica, melhor jogador das duas partidas. PQD de cabeça, Rafael Pirica. Bem posicionado o goleirão da equipe do Black Wolves, salvando aí a equipe com uma goleada histórica no Pro Clubes, Leonardo. Juntando os dois jogos, acho que ele fez em média já de milagres, ele fez 26, viu? É isso aí, lá vem a equipe do Black Wolves, Felipe, de longe. A bola foi direto para fora, mas foi boa a tentativa do Felipe. A equipe do Black Wolves precisa atacar muito ainda para chegar aí aos 3 gols que levaria aí para a terceira partida. Agora é só um milagre, 76 minutos aí do relógio virtual. Itaquá bota a bola mais à frente com o Rafael. Galera, eu tô meio rouco assim porque o Corinthians ontem me deixou maluco. Lá vem Monte Verde, bola mais à frente. Ramos bateu pro gol. A bola vai pela rede do lado de fora. Tiro de meta para o goleiro Pirica, Leonardo Gomes. Agora dá uma acalmada o jogo, complicou total pro lá Black vem chegando Wolves. O Black Wolves, a bola sobrou, Stockley tem espaço pra bater pro gol! Gol do Black Wolves! Pra calar a boca do comentarista. Stockley, esse é o nome dele! Empata a partida nesse segundo jogo. Agora a equipe do Black Wolves diminui. Precisa de 2 gols para levar para a terceira partida. Dá sobrevida aí o Scott. Leonardo Gomes. Jogada aí, lançamento do goleirão. Acho que desviou no atacante e saiu na cara do gol. Bela finalização, mas tem que mais 10 minutos. Deve ser uns 2 minutos e meio aí para conseguir fazer 3 gols. É difícil? Mas é impossível. Aí, lá vem Black Wolves, Pirica. A bola lá na frente, no atacante direto. Bem demais ali na marcação, mancha. Monte Verde, bola com o Rafael. Rafael com o Davidson. Davidson busca aqui no setor esquerdo do campo. Recupera a bola aqui do Black Wolves, tentando armar o contra-ataque. Antony, se fazer um gol agora vai dar tempo, hein? Se fazer um gol agora vai dar tempo. Irã tentou fazer jogada individual. Ainda ganha no setor ofensivo, tem espaço. Arremesso manual, Irã soltou com o Ju Palmeiras, 2 ex-jogadores do The Bronx. A bola vem sobrando, Irã de primeira, bola no segundo pau, tentou o toque de cabeça, vem sobrando. Ju tentou fazer a jogada, acabou fazendo a falta ali por engano. E o juiz chega para conversar ali com o Ju Palmeiras, os jogadores do Los Craques pressiona. Mas o juiz apenas marcou falta, não deu cartão. E é isso aí, posse de bola no setor defensivo para a equipe do Los Craques, que agora começa a se preocupar e começa a segurar a partida. Pressiona aqui a equipe do Black Wolves tentando recuperar a bola no setor ofensivo. Bola com o Rafael, lá vem Los Craques tentando chegar. Fez a jogada individual e sofreu a falta no momento certo da partida.
ali o Rafael. E a falta é perigosa, pode vir jogada aérea. Pode também segurar a partida. Tá bem pra cobrança. A equipe do Los Cracks tentando buscar o segundo gol para fechar com chave de ouro com duas vitórias. Preferiu sair curto. Monte Verde cruzou a bola lá no segundo pau. Campos, bem demais na marcação ali. Aí o Cris bateu de longe. A bola vem sobrando. Monte Verde prendeu, tentou fazer a jogada. Pirata, muito bem na marcação para a equipe do Black Wolves. E lá vem contra-ataque. Iran Gamer, linda jogada individual. E chega muito bem aqui fazendo a falta no momento certo. O jogador da equipe do Los Cracks e tomou só o amarelo, o Itaquá. É incrível, porque ele não se parece expulsão, né, Leonardo Gomes? É, não dá pra entender o sistema de faltas do jogo, né? Vamos jogando direto. Mas segue aí o finalzinho lá da partida. Lá vem bola na área, toque de cabeça do Mark. A bola vai pra fora, tiro de meta, apenas 90 minutos do relógio virtual. E o Black Wolves já tá com as duas mãos. O Black Wolves, não, desculpa, rapaziada, olha que gafe. Os Los Cracks já estão com as duas mãos na taça pra gritar é campeão. Lá vem Black Wolves chegando no último ataque, recupera a bola da equipe dos Los Cracks. Davidson tentou recuperar, não conseguiu. Chega bem a marcação, Manchelin não desiste, joga a bola, a equipe do Black Wolves é bem profissional. Alexia tentou fazer jogada, Ju Palmeiras tentou a batida, PQD faz o bloqueio. E final de partida! A equipe do Los Cracks pode gritar, é campeão da Copa FBF! É campeão a equipe do Los Cracks, duas grandes partidas. Nessa segunda, uma partida brilhante do goleiro do Black Wolves, o Pinheiro salvou de uma goleada, mas a equipe do Los Cracks está de parabéns, uma ótima equipe no contra-ataque, mereceu o título, né, Leonardo Gomes? Mereceu, né? Esse jogo aí foi bem, conseguiu controlar bem a partida, e ainda assim o goleirão do Black Wolves foi um dos melhores da partida, né? Então, foi senhor da partida. Digamos que o melhor tempo aí dos quatro que tivemos foi o primeiro tempo do primeiro jogo. Um 2x2 frenético, as duas equipes atacando bastante. E já depois disso, a equipe do Los Cracks foi superior nos outros três tempos e conseguiu trazer o título para sua equipe. É isso aí. Toma uma música. Tá, gente. Da equipe do Los Cracks. E vou tentar chamar alguém aqui pra... algum jogador da equipe do Los Cracks aí pra entrevista aí do pós-jogo pra falar sobre o título. Vamos ver o que vão escrever aí a galera antes de mais nada, né? Campeão, é isso aí. Los Cracks, campeão da Copa FBF. Vamos ver aqui algum jogador pra, né, trazer pra entrevista. Só um minutinho, tá, rapaziada? Enquanto isso, Leonardo Gomes, o análise da... dessa final. Duas grandes equipes, né? Podemos dizer isso. Porque... ah, mas um tomou 4x2, depois empatou 1x1, não. Teve um pênalti meio estranho no primeiro jogo, né? Pra equipe do Los Cracks. Mas o Lucas não tem nada a ver com isso. Fez o terceiro gol na partida. Ele que antes tinha feito um belo gol. A equipe do Los Cracks aí rodou um pouco o elenco na final. Coisa que poucas equipes fazem, né? Então foi, mostra a força deles. Porque mais a equipe do Black Wolves com alguns bons jogadores, né? O goleirão salvou bastante, o Pirica, o que poderia ser uma derrota até maior, mas aí não tira o mérito ainda das duas que chegaram na final. Mas o Los Cracks foi superior nessas duas partidas. Nessa controlou o tempo inteiro, teve mais chance de gols e conhecendo bastante jogadores novos aí da equipe, você conhecia alguns já, mas o lateral, agora deixa eu ver se eu consigo ver o nome dele aqui no campinho. O Mike foi bem quando foi exigido, o vovô lá, Rafael Vovô, bastante regular também nas duas partidas, e passou, foi campeão, o time que mereceu, viu, rapaz? Não teve nada de errado nesse confronto, não. Duas grandes equipes e ganhou a que jogou melhor, Los Cracks. É isso aí, desde já muito obrigado aí pra quem participou com a gente aí da transmissão, tá?
João Vitor, Davidson Antônio, El Ramos, tá, jogou. Patrick Lopes, infelizmente eu perdi bastante comentários aqui, travou tudo essa bosta desse celular, cai no chão e quebra, e é isso aí, tá zoado meu celular, rapaziada, espero que me perdoem se eu perdi algum comentário, alguma pessoa que falou mais acima. Mas é isso aí, tô tentando buscar. Ramos, pelo amor de Deus, me dá uma atenção aí no WhatsApp, para de ver a transmissão, preciso de alguém aqui pra entrevista. Vamos lá, vamos lá, daqui a pouquinho aí, alguém aí da equipe do Los Cracks pra ser entrevistado. Se tiver alguém do Black Wolves e quiser dar um salve aí no chat, tamo junto. Vou passar o número aí pra vocês estarem mandando aí. Boa, galera. Valeu pela transmissão. O Heitor tá falando aqui. Que música velha que tá tocando aqui. Pera aí. Já tocou a música New World Champions aí do Queen, né? Agora eu vou soltar aqui a musiquinha padrão da ESS pra vocês. E esperar alguém chegar aqui pra essa grande entrevista, né? Patrick Lopes mandou aqui, narrador é brabo. Tô brabo não, falei zoando, viu? Falei zoando, rapaziada. Calma aí. Heitor Germando, Los Cracks é campeão. Tu não leu nenhum comentário? Como assim, João Vitor? Como assim, pô? Tô lendo o comentário direto aqui, pô. Mas enfim, muito obrigado pela sua audiência. Vamos ver, o João Vitor aqui. João Vitor parece que não gostou de você, Leonardo Gomes. Tá falando aqui fora, Leonardo Gomes. Cadê isso? Onde tá vendo isso? Ai, ai. Patrick Lopes mandou aqui, chama o Davidson pra entrevista. Pode vir, pode vir. Vou mandar um nome aqui pra galera do Los Cracks entrar em contato comigo, hein? O meu número do Whats, hein? Pode chamar aí, rapaziada. Pode chamar aí, pode zoar. Pode elogiar, pode fazer o que vocês quiserem. Esse é o número aí pra vocês mandarem pra mim poder... instruir como que entra aqui na entrevista aqui pra gente ficar falando, hein? Pra gente conversar um pouco aí com os campeões. João Vitor falou aqui, ó, tira o Leonardo Gomes. João Vitor não foi com a sua cara mesmo, hein, Léo? Ah, João Vitor, acontece, né? É isso aí. Vamos ver se a gente consegue aí algum jogador da equipe. Beleza, aqui falou que o Chris, que é o volante, vai vir aqui pra entrevista. Vou mandar aqui o link... Ramos, avisa pra ele que ele precisa baixar o Hangouts, hein? Ele precisa baixar o Hangouts pra entrar na entrevista com a gente. Baixa o Hangouts. Eu vou explicar pra você aqui no WhatsApp que é melhor, né? É isso aí. Daqui a pouco, então, o Chris vai estar aqui com a gente. Micaele mandou aqui, narradora Madeira. Ô, Madeira não, pô, Madeira não. Tá tirando. João Vitor, comentarista da Pique Mauro César da ESPN. Ah, então tá profissional, não é verdade, Leonardo? Isso mesmo, né? Não, o Mauro César é monstro, pô. O Mauro César ainda é melhor quando o Flamengo perde. Aí é o melhor comentarista que existe. É isso aí, João Lourenço mandou aqui, Cris não fala nem no grupo, entrevista vai ser boa, Patrick Lopes mandou papo reto, e o João Vitor é Fox, manda um salve pro time brasileiro, será que é verdade? Ai, será que é verdade esse time aí, meu? Eu vou ler, manda um salve pro time brasileirinhas que estão aí todos aí torcendo pelo Los Cracks, um salve aí então pros brasileirinhas, né, Leonardo Gomes? Deve ser uma equipe aí, muito boa, né? É, a equipe que tá junto com Los Cracks aí, né? Fazendo a força do Pro Clubes. Fortalecendo Pro Clubes aí no Xbox. É isso aí, ó a piadinha aqui do João Vitor Matheus. Ainda não é meia-noite não, hein, João Vitor Matheus? Fica tranquilo. Cardoso Rude Reis, o meu corintiano, grande amigo. Muito obrigado pela sua audiência, meu camarada. Infelizmente o jogo já acabou, hein? Micaele mandou aqui, Chris é Madeira, capitão, meu capitão, ô louco, aí sim, hein? Matheus Baracho mandou aqui, Brasileirinhas em peso, é isso aí, muito obrigado pela audiência aí, a equipe do Brasileirinhas, então. Patrick Lopes, pior que é verdade, é isso aí, o nome do time é Brasileiro, tá certo. Tem essa não, tem vários times aí com nomes... bem cômicos, bem legais aí, é isso aí. Pro Clubs é isso, rapaziada. Fábio Assunção, em breve eu estou chegando para ajudar a equipe de transmissão. É isso mesmo, Fábio Assunção vai estar aqui com a gente na Copa ESS. Vai estar interagindo com a galera aí, Fábio Assunção, que vai fazer parte aqui da transmissão na Copa ESS, que inicia segunda-feira.
quem sabe os Los Craques estarão aí na Copa ESS. É aquele Fábio Assunção? É, não, não é aquele Fábio Assunção, mas é, tem o nome do Fábio Assunção, né? Vai estar com a gente aí, vai estar com a gente aí. deixa eu ver aqui uma coisa, rapaziada, rapidinho. Vamos mandar um áudio aqui, eu não sei, galera, eu não sei que áudio que é esse, ele só falou aqui, eles vão mandar cantando. Eu vou colocar o áudio pra vocês, mas eu vou avisando, não sei o que é, se for gemidão, é gemidão, beleza? Partiu! Salve aí pra galera da organização, fez uma narração excelente, muita emoção, e é isso aí, fiz um hat-trick no primeiro jogo, 3 gols, pedi música Primavera do Primeiramente, foi show. E salve para todo mundo da equipe de organização, da narração e toda a estrutura do campeonato. Muito top, valeu. É nóis, Los Craques. Lucas Almeida, L5, o nome da pintura. O nome da pintura foi boa. Eu vou enviar aqui pro Leonardo Gomes que ele não escutou. Rapidinho, eu já comento aí com vocês, tá? Primeiro eu quero que o Leonardo Gomes escute o áudio. É, Lucas Almeida mandou esse áudio aí, rapaziada, ele que fez 3 gols e vai mandar cantando aí uma musiquinha aí um pouquinho do Primavera. Não é possível que ele não mande. A galera já tá brincando aqui com o Fábio Assunção vai ter que se acostumar, porque a galera vai brincar, hein, Fábio Assunção. Ainda bem que você é um cara muito gente boa. É, o João Vitor já mandou aqui, Fábio Assunção sextou. Sextou na terça com o Fábio Assunção. Tá vendo que a galera vai ficar doida aqui com o Fábio Assunção participando com a gente. Lembrando que o Fábio Assunção também vai ser o nosso comentarista aqui de vez em quando o Leonardo Gomes não puder participar, quando o Leonardo Gomes não puder narrar, tiver, sei lá, com tosse, vai poder participar aí na interação aí no lugar do Fábio Assunção, que vai estar trazendo aí pra vocês também muitas novidades. Ele que é um bom profissional, é comentarista na Rádio Arena Esportes, e vai estar aqui com a gente na Copa eSport Society. Marcelo Scrum mandou aqui, Lucas Almeida, boa. Lucas Madeira mandou aqui, o Mikaeli. E é isso aí, rapaziada. Estamos só esperando aqui chegar alguém para transmissão, ainda não chegou. Não, parece que chegou sim. Temos aqui o Chris com a gente. Uma boa noite, Chris. Seja bem-vindo à nossa transmissão. Fique à vontade aí para falar com a galera, para dar uma boa noite para todo mundo e também para falar um pouquinho sobre essa grande final. Boa noite, galera. Ó, desculpa, Cris. Rapidinho, tá muito baixo o seu áudio. Você consegue aumentar aí pra gente? Vamos lá. Testando agora? Ah, agora sim. Agora só um minuto que eu vou colocar aqui sua telinha. Só um minuto. Só um minutinho. Agora sim, o Cris com a gente aí então, galera. Boa noite, Cris. Agora sim, fique à vontade. Boa noite, galera. Ótima narração aí. Muito obrigado. Mandaram muito, velho. Vocês são foda. Puta que pariu, mano. É isso aí. Fala um pouquinho dessa grande final aí dos dois jogos, como foi assistir a primeira partida e como foi participar aí da segunda partida e fez um ótimo trabalho ali na volância. Oh, valeu, muito obrigado. Foi um jogo bem difícil, cara, né? No primeiro tempo a gente acabou pegando uns contra-ataques bons e, puta, cara, é muito orgulho mesmo da turma aí toda, cara. Muito legal. Obrigado aí também pelo elogio. E vamos em cima, mano. Daqui a pouco tem mais final, se Deus quiser. É isso aí. Leonardo Gomes, alguma pergunta aí pro Chris, volante da equipe do Los Craques? Boa noite, Chris. Parabéns aí pelo título. Tem uma pergunta que é assim, né? Como que vocês lidam com... Até o João comentou aí que tem bastante jogadores na equipe. Como é que é pra conseguir controlar o ego de tantos jogadores assim e manter um bom padrão, como foi as duas partidas? Exato, cara. É, então, a gente conversa bastante, cara, por mensagem, né, direto e tentar sempre estar orientando pra não dar microfonia nem nada, né, cara. Mas a galera é bem bacana mesmo, a gente, né, estamos um ano aí batalhando e consegue ter uma, conciliar legalzinho, né. Graças a Deus. Fica à vontade, Leonardo Gomes, se tiver mais alguma pergunta. Mas outra pergunta, deixa eu ver. Já... Não é, viu, gente, desculpa aí. Então, Cris, desculpa, só deu pra escutar tudo. Eu acho que a galera tá escutando, mas fala só um pouquinho mais alto, beleza? Quando for falar. Eu acho que tá dando pra escutar, mas é porque eu, sei lá, acho que eu tô surdo, não sei. Não, e... Não, mas tá baixo mesmo. Fala aí, Léo. Graças a Deus a gente conseguiu, né, conversando com o pessoal direitinho,
Sempre, né, a gente marcando treino, fazendo um dia a dia bacana aí, mandando umas mensagens, dando risadas, fazendo umas piadas. E o pessoal tem o seu coração grande, o pessoal todo mundo gente boa, ninguém dá trabalho, graças a Deus. E vamos pra cima, cara, que a gente tem que. Daqui a pouco tem eles aí pra frente, tem mais uma semifinal aí na quinta-feira, então vamos embora, velho. Galera, a gente fina demais. É isso aí. Galera que tá aí no chatzinho, pode fazer pergunta aí pro Chris. Hoje é o dia dele, campeão aí pela equipe do Los Cracks. Primeiro jogo. Você ficou ansioso, Chris, assistindo o primeiro jogo? Cara, fiquei tão nervoso quanto assistir o jogo do meu time Corinthians ontem contra o Santos, cara. Tão nervoso quanto. Você é corintiano? Corintiano, cara. Sofredor, né? Hoje tava sofrendo também no primeiro jogo, cara. Ô, louco, então amanhã você acorda, tipo, a minha semana começou muito bem, né? Corinthians na final, vai pegar aí o São Paulo e agora é campeão com a equipe dos craques no Pro Clubs. É uma semana iluminada então pro Cris, né, o Cris? Graças a Deus, cara, muito legal mesmo. O pessoal mandou bala, cara. E é difícil escalar, viu, cara? Muito jogador bom, né? A gente tem que fazer um puto de um trabalho. A gente também estudou o time do Black Wolves também, jogaram muito, né? E, cara, é todo um trabalho aí pra gente estar tá chegando nessa final aí e ter ganhado, mano. É isso aí, a gente vai parabenizar você agora, né? Que acabamos de receber a informação que, para completar aí sua semana maravilhosa, o Ramos passou aqui a informação que você vai ser pai de novo, né? Aí sim, parabéns aí para você. É sempre uma bênção, né? De novo É não, isso né? É aí. seu primeiro filho? Parabéns pra você agora, né? Que recebo, acabamos de receber a Ô, peraí, informação pera que aí que para o. completar Chegou aqui o esse João ano Leonel soltando o meu áudio duplicado aqui, né, João Leonel? maravilhoso. Chegou causando já. Isso aí, gente. É o segundo, cara. Agora é o menino. É isso aí, você tem uma. Olha só, tem um casal, né? Caramba, que sorte, hein? Que Show, sorte. né? Eu tive dois meninos e eu queria ter tido uma menina aí e tive outro moleque, mas graças a Deus um moleque também muito bonitão, igual o pai, graças a Deus, né? E é Ah, isso que aí. seja. Mas é isso aí, Chris. Muito obrigado aí pela sua presença, pela sua entrevista, tá bom? Muito bom mesmo, gostei esse o primeiro tempo aí você narrando. Muito legal, deu bastante emoção também no jogo. Muito legal, parabéns aí pelo trabalho de vocês também. É isso aí, muito obrigado. Agora só falta você cobrar aí a galera Los Cracks para entrar aí na Copa ESS que se inicia segunda-feira. Só entrar em contato aí com o João Leonel ou pegar esse número que eu mandei aí, eu vou mandar pro Ramos e aí vocês entrem em contato para entrar nessa Copa ESS que vai trazer um prêmio aí muito bom para vocês, beleza? Pô, bacana, vamos sim, vamos pra dentro. É isso aí, muito obrigado, Cris. Uma boa noite para você. Tamo junto e parabéns pelo título e pelo filho, hein? Pô, valeu, muito obrigado, viu? Obrigado vocês aí. É nóis. Tamo junto. É isso aí. Esse aí então foi o Chris, campeão nessa noite aí de. Hoje é terça-feira, Leonardo? Dia quinto. Terça-feira. Chegou aí o João Leonel. E aí, João, só de boa? O papai chegou! O papai chegou! Chegou soltando Tranquilo, aí. mano? É isso aí. João Leonel aqui com a gente para falar um pouquinho aí da Copa ESS que vai se iniciar segunda-feira. As inscrições ainda estão abertas. Tem até quando, João Leonel, para se inscrever? Cara, a gente deu um prazo até sexta, mais ou menos, pra galera aí que quer entrar. A gente vai deixar livre o número de times para jogar. Que nosso sistema lá consegue dividir certinho mesmo o número ímpar, número acima, não seja 27, 35, 43, não precisa ser certinho o número. A gente vai deixar livre até sexta para o pessoal se inscrever e pagar. É isso aí, então até sexta-feira para a galera se inscrever na Copa ESS, a segunda Copa ESS que vem aí muito bem organizada aí pela galera da EA Sports Society. Alguns jogos narrados por mim aí com comentários do Leonardo Gomes ou também do João Leonel e também com a participação aí do Fábio Assunção em todos os jogos. E não, não é o Fábio Assunção que sexta não, hein, rapaziada, já tô avisando. E a galera tá comentando aqui, hein, o El Ramos falou aqui que o João Leonel é craque. Patrick Lopes tá aqui também com a gente, o Davidson, o Diego Queiroz mandou aqui, qual é PTK, meu distribuidor? É isso aí, a galera participou bem aqui, muito obrigado pela sua audiência, não esquece de seguir arroba Rádio Arena Esportes e arroba ES Society. No final de semana, no domingo, teremos aí São Paulo e Corinthians
direto do Morumbi aí, em louco pra vocês na Rádio Arena Esportes. João Daniel, mais alguma coisa aí pra falar sobre a Copa ESS? Eu só queria dizer uma coisa, o Santos amassou o Corinthians, hein? E quem tá na final? Ah, isso é relativo, Lampard. Não vamos falar disso aqui não, que eu não quero perder a linha aqui não, né, Leonardo? Relativo, no caso, não é, né? Não jogou nada, mas... Só relação à zoeira, cara. O Corinthians tem esse tipo de jogo, né? Já que você puxou o assunto da final. É um jogo que não é bonito, do cara ver, mas é efetivo no Brasil, né? Na Europa seria rebaixado pra Série Y, mas no Brasil é... João, se prepara pro nível do Campeonato Brasileiro, viu? Que vai ser, acho que, os 20 times jogando desse jeito. É, eu tô ligado, mano. Eu torço pro Flamengo, cara. Então, 99% dos times jogam assim contra o Flamengo. Não, e outra, e o Abelão, com os caras que tem jogar, às vezes, aquela final que jogou pro Fluminense todo atrás, né? É uma vergonha foda, pro mano. Próprio treinador, mas é o que garante o cargo, né? Então, vamos, paciência. Mas, assim, Léo, já que nós abrimos, vamos falar 5 minutinhos disso. Eu acho que o erro não é do técnico, mano. Sinceramente, o erro não é do técnico. O Corinthians contra o Carinha, né? Sabendo que o Carille joga daquele jeito. O Palmeiras contratou o Filipão sabendo que joga daquele jeito. O Flamengo, o Abel, porque sabe que joga daquele jeito. Não, outro mais além. O Atlético Mineiro, eles, nos últimos anos, teve Mikali, que não é treinador. Leverkusen, que vai na abafa. Teve aquele outro que era da base lá do Atlético também, que é a própria equipe não sabe o que quer quando contrata o treinador. Aí o cara joga numa retranca que todo mundo sabe e manda embora o cara por jogar num contra-ataque ou na retranca. Mas isso já é nítido, todo mundo sabe quem são os caras que fazem isso. É, e o pior é que no Brasil rende, né, mano? No Brasil esse tipo de jogo rende porque o nível de qualidade é muito fraco. É isso aí. Vai melhorar, uma hora vai melhorar. É isso aí, rapaziada. Já vamos chegando aqui no final da nossa transmissão. Antes de mais nada, vamos ver aqui quem foi o melhor jogador da partida, então, pra gente, né? Leonardo Gomes, pra você, contando os dois jogos, quem foi o melhor jogador da partida? Rafael Vovô. Rafael Gogô? O Vovô. Três gols, né? Ajudou bastante ele a ganhar essa. Quem? O Lucas, ah, tá, desculpa, fez 3 gols. Foi o Lucas que fez 3 gols, verdade, desculpa. Isso. O Rafael Vovô era o atacante, verdade, do lado. Verdade, jogou muito bem mesmo. Eu não vou votar no Lucas por ter feito só um jogo. E nem vou votar no goleirão lá que não foi campeão, né? Então vou votar no que foi regular nos 2 partidos. Tudo bem, eu vou diferente pra não ficar muito igual. Vou votar no PQD, que fez uma partida brilhante defensivamente nas duas. Apesar você tinha que votar igual seu comentarista. Não. Aí eu não vou votar igual, não. Vai, eu vou votar no PQD porque a partida dele foi brilhante. João Daniel, você assistiu alguma partida aí? Eu acho que o único comentarista, aliás, o único narrador que pode comentar é o Galvão, né? Narrador é narrador, comentarista é comentarista. Ah, pronto, agora eu não posso votar então quem é o melhor da partida. Beleza. Não pode então, não. Então, beleza, meus comentaristas. Meus dois comentaristas lindos, vai. João Leonel. Eu não vi, cara. Eu vi o comecinho do jogo só. Até 2x1 Black Wolves, primeiro jogo só. Eu vi, depois eu tava treinando meu time, porque sabe como é, né? É isso aí. É, João Leonel, que também é manager da equipe do Laranja Mecânica aí, pra quem não sabe, né? Mas acho que todo mundo aí conhece. Vocês dois, o Rob Vascaíno jogou? Rob Vascaíno? Não sei. Ele é lateral. Jogou, acho que jogou, né, Leonardo? Você lembra? Eu não lembro agora. Eu voto no Rob Vascaíno como o melhor. Mas é isso aí, rapaziada. Muito obrigado. PQD, parabéns aí pelas duas partidas brilhantes defensivamente. Parabéns ao goleiro Pirica, que também catou muito para a equipe do Black Wolves. Não sei se ele está aí assistindo a transmissão. Obrigado, Leonardo Gomes, novamente pela sua presença aqui. E obrigado, João Leonel, por vir aqui e explicar para a galera como é que vai ser a Copa ESS. Vamos trazer mais informações durante a próxima transmissão, porque teremos a transmissão do sorteio, certo, João Daniel? Certo. Domingo tem, se tudo der certo, vamos ter sorteio e podcast. O Leonardo, se quiser, tá convidado para trocar uma ideia com a gente também no domingo. Depois do jogo, João? Não, não é jogo, é o sorteio e depois a gente vai fazer um podcast. Depois do jogo do Corinthians. Ah, sim, de noite, ali pelas 8h30, 9 horas.
10, 9h30, por aí. A gente faz um bate-bola avaliando os times que vão jogar, sobre o sorteio e tudo. Então, beleza. Aceito o convite aí, tudo vai dar certo. Domingão, estaremos juntos aí. É isso aí. Então, muito obrigado, rapaziada, que participou aí. Domingo tem aí o podcast sorteio da Copa ESS. As equipes que ainda não se inscreveram, por favor, se inscrevam. Vai ficar aberto até sábado, sexta-feira, para pagamento, para inscrição. E é isso aí. Muito obrigado, Leonardo Gomes, novamente. Uma boa noite. Pode se despedir aí da galera. Eu que agradeço. Agradeço a todos aí por mais um grande jogo. Mais uma transmissão aí com o Lampard. Agora esse finalzinho aí com o trio de L, né? Leonel, Leonardo e Lampard. Alegria aí, a trinca de L. Primeiro jogo aí na ES Sports. E primeiro de vários aí. Um grande abraço e até mais. É isso aí, João Leonel, fica à vontade agora. Quero mandar um abraço para meus fãs, tá? Que estão aí no chat, clamando por mim, apesar de o Lampard às vezes não me chamar. Mesmo com minha legião de fãs comentando, quero mandar um abraço para todos vocês, o João Vitor aí, para a galera, e convidar vocês para domingo colar com a gente para o sorteio e podcast da Copa ESS. Valeu, eu louco também. Agradecer ao Lampard e o Léo pela transmissão de hoje, tá? E parabenizar os dois times pelo grande jogo que fizeram. Tá contigo, Lampard. É isso aí. Muito obrigado, João Vitor, Matheus. Muito obrigado pela sua audiência. Matheus Kran, Christoph Target, que é o Cris que estava aqui com a gente. João Lourentes, Davidson, Lucas Almeida, Artilheiro, Patrick. E a galera toda que participou com a gente aqui. Muito obrigado pelo elogio, Lucas Almeida. Tamo junto, uma boa noite, um abraço. Fui! Tchau, tchau! Chupa, Corinthians! Yeah.